Vai lá, Thiago! Vai lá, Thiago, pô, tudo em você! Cuidado aí, Thiago, cara. Oh, esqueci da boca.
tá com medo do Thiago, mano. Já era, Thiago, ganhou, cara. O outro só correu, mano. Não manchou? O atleta do corner vermelho. Thiago! Ei, Thiago! Ó, macaco aqui, ó! Ó, Thiago, seu animal! Em vez de ele vir aqui fazer alguma coisa na câmera.